chão. Bom, gente, meu nome é Janaína Mourão, eu vim de Goiânia e eu gostaria de compartilhar com vocês uma experiência única que eu tive, que eu creio que somente aqui para poder me dar essa experiência, para eu conseguir passar por isso. Em um dos impactos que eu participei, nós tivemos a oportunidade de ir ao interior e eu faço parte da equipe das crianças, então a gente sempre vai uma equipe de cada divisão, e nós fomos nesse interior e nós havíamos nos dito que teria algumas crianças. Nossa equipe foi reduzida, mas nós fomos, levamos algumas coisas e chegando lá não havia nenhuma criança, porque nós tínhamos visitado um interior próximo alguns dias antes e as crianças teriam ido nessa outra visita e não foram nessa. Quando chegou lá o pessoal da visita, os médicos nos deixaram à vontade para poder dar uma volta, para a gente conhecer, para ver se a gente achava alguém para chamar, para a gente fazer um teatro, alguma coisa, uma apresentação para as crianças. Nisso nós nos dividimos e saiu eu e mais duas pessoas e a gente foi andando atrás de uma casa. Esse interior ele era bem distante, nós demoramos aproximadamente umas 2 horas e meia, 3 horas para chegar. E a gente saiu caminhando, andando, e não tinha nenhuma casa ao redor. E a gente foi andando, andando uns 40 minutos, 45 minutos, e tinha uma... nos deparamos com uma serra, assim, uma lombada, assim, alta. E aí nós olhamos para um lado e para o outro, não tinha ninguém, casa, nada. Aí a gente falou, não, vamos voltar, porque o pessoal da organização vai ficar preocupado com a gente. No que a gente só subiu um pouco, a gente avistou uma criança. E a gente começou a gritar, uma criança, uma criança. Aí a gente pegou e saiu correndo essa serra, subindo atrás dessa criança. Quando a gente chegou lá não viu ninguém, tinha uma casa, só muita terra, muita poeira. E não tinha nada ao redor, nada, somente essa casa. E tinha uma senhorinha na porta. E essa senhorinha ficou olhando assim pra gente, meio assustada. A criança sumiu com os nossos gritos. Aí a gente falou, oi, tal. Aí ela deu uma olhada assim, ela... Quem são vocês? O que vocês estão fazendo aqui? A gente veio ver vocês, veio te visitar. Na verdade, a gente não veio ver a senhora, só a senhora. A gente veio ver aquela criança que estava aqui. Aí ela, ele se escondeu. Ficou com medo da gritaria. Aí a gente, não, pode falar para ele vir, que a gente veio brincar com ele. A gente estava todo pintado, com palhaço, com coisas coloridas, roupa colorida. Aí ele veio todo tímido lá de dentro, assim, sério, tímido, na dele. Queria tirar foto, não queria brincar. Aí a gente começou a conversar. Qual é o seu nome? É Rafael. Oi, Rafael, quantos anos você tem? 9. E aí foi falando, ele foi respondendo, falando. Aí a gente, Rafael, sabe por que a gente tá aqui? Aí ele, não. Aí a avó dele entrou, que a senhora falou que era a avó dele. Falei, moram quantas pessoas aqui? Ela, mora eu, meu neto, meu esposo, tá na roça. Só que a gente não sabia que roça era, porque não tinha nada perto. Ela nos convidou pra entrar lá dentro. Tava bem empoeirada a casa. E ela sempre retraída, a avó, assim, assustada também. Aí ela falou assim, ninguém nunca me visitou. Nunca, nunca ninguém entrou na minha casa. De onde vocês são? Quem são vocês? Aí a gente se apresentou, falamos de onde éramos, Goiânia, Paraíba, enfim. E ela ficou mais assustada ainda, ela, sem entender, todo o tempo o olhar dela era de meio transtorno. O que esse povo de tão longe está fazendo aqui? O que eles vieram fazer aqui? E aí a gente começou a fazer brincadeiras, apresentamos um teatrinho pro Rafael. E aí a gente desenhou um relógio, ele pediu que queria um relógio, ele falou que gostava de um relógio, a gente desenhou com tinta, pintou um relógio no braço dele. E daí ele começou a rir, nossa, e levantando o braço, não vou tomar banho pra não manchar meu relógio, vó, cuidado pra não encostar no meu relógio. Aí a gente falou, você gostou? Aí ele começou a sorrir, gostei muito. Aí a gente começou a dar algumas coisas pra ele, brinquedos, coisas simples, brinquedo, skin, pipoca que a gente tinha levado.
E ele ficava com receio de pegar nas coisas. Ele falava, Emil, é pra mim, a gente é seu, Rafael. A gente vem cá por causa de você, é seu. E nisso ele sorrindo e pegando a bola. E a avó dele saiu pra dentro da casa, assim. E deixou a gente lá. Aí eu fui atrás dela. E falei, que foi com a senhora? De costas, assim. Aí quando ela virou pra mim, ela tava chorando. Chorando muito. Aí eu falei assim, mas por que a senhora tá chorando? Olha só o tanto que o Rafael tá feliz, seu neto. Aí ela disse assim, a gente mora nós três porque a mãe dele abandonou ele quando ele nasceu. Ela deixou ele aqui e ela veio só duas vezes depois, se eu não me engano, vê-lo novamente e foi embora de vez. E ela nos relatou que havia 5 anos que ela não via o neto dela sorrir. Havia 5 anos que ele não sorria, 5 anos que ele não sentia prazer em nada, que ele achava que ele era menosprezado, que ele não era amado. Quando ela falou isso, a gente quer desabar. A gente tem que ser muito forte para você ouvir isso, sabe, uma criança. Porque criança, na nossa mente, criança, ela é alegria. Quando a gente fala em criança, a gente fala em sorrisos, a gente fala em alegria, a gente fala em felicidade, em pureza. E aquela criança, há tanto tempo, naquela casa, sozinho, sem ter colega, sem ter amizade com ninguém, porque, gente, nós andamos 3 horas para chegar e nós andamos mais 1 hora para achar aquela casa. Então, assim, a gente teve a convicção que Deus, assim como a palavra dele fala, o pastor leva as 99 e vai atrás da ovelha perdida. A gente sentiu na pele que isso aqui não é só um projeto, não é só um evento. Isso aqui é vida, são vidas. Aqui é o amor de Deus. Aqui é você aprender a amar o próximo. É aprender que vale a pena. Uma pessoa vale a pena. Às vezes a gente acha, a gente chega no interior e fala assim, nossa, só tinha 10 crianças. 10 crianças é muita coisa. A gente foi lá no fim do mundo por causa de uma criança que achava que era amada, uma criança abandonada, o pai não reconheceu. Nunca teve amor de pai, nunca teve amor de mãe. Nunca quis sorrir por se achar menosprezado, por se achar pequeno. E porque Deus amou tanto ele. Deus ama tanto ele, tanto, tanto, que ele nos fez caminhar, que ele nos fez andar sem direção. 3 pessoas que nunca tinham ido no sertão, não sabiam, não faziam a mínima ideia de onde estavam indo e continuaram andando, sendo guiado, impulsionado pelo Espírito Santo a não desistir, porque, gente, nesse dia, o Rafael foi a única pessoa, a única criança que a gente falou, foi a única criança. Nós entendemos que o propósito de Deus foi nos levar lá por causa dele. E quando a gente saiu da casa, o Rafael ficou rindo, brincando, a gente perguntou sobre sonhos. Eu conversei com a avó dela, ela disse que ele não falava nada, que ele era uma criança retraída. E ele começou a falar que ele tinha sonhos, que ele queria estudar, que ele isso, que aquilo, que ele ia sair de lá e dar uma vida melhor para a avó dele. Isso nos fez ter sentido, porque às vezes quando nós viemos aqui no sertão, quando a gente volta, nossa família, os nossos amigos, as pessoas que não saíram, que nunca viram esse lugar, falam, que adianta você ir? Você vai e deixa as pessoas lá da mesma forma, você vai e volta e elas continuam lá. Isso é mentira, porque elas não continuam sozinhas, porque nós viemos aqui com o amor de Deus e o Jesus fica com eles aqui. Deus fica com eles aqui, o amor fica com eles aqui, é plantado. E eu tenho certeza que um dia, infelizmente, eu não sei se eu vou ver o Rafael de novo, mas Deus nunca deixou ele sair do meu coração, porque todos os dias eu oro por ele. Eu sei que um dia ele vai ser alguém e ele vai lembrar daqueles missionários que foram lá pregar uma palavra de amor, que foram pregar o amor de Deus. Porque a partir daquele momento ele soube que a mãe dele o abandonou, mas Jesus nunca o abandona, Jesus o ama. E quando nós nos despedimos, foi muito difícil. A gente só saiu de lá porque a equipe provavelmente estariam preocupados conosco e nós tínhamos que ir embora, mas foi muito difícil. Eu já fiz, sei lá, inúmeras visitas em todos os impactos que eu participei, mas
A despedida pior foi essa, de sair assim, não tinha nada perto, a gente não tinha nada, não tinha como fazer, vamos mandar uma carta, vamos fazer alguma coisa, vamos voltar. Mas nós tivemos a certeza absoluta de que o Espírito Santo de Deus ficou com aquela família. E a avó, depois, na despedida, a gente dando tchau e tal, ela chegou até nós três e falou: vocês não sabem, vocês não fazem ideia do quanto eu orei para ainda em vida poder ver um sorriso nos lábios do meu neto. O que eu tenho visto aqui no sertão, o que eu tenho vivido aqui, são respostas de orações de pessoas que sofrem caladas, que sofrem pensando que ninguém sabe da existência delas. E naquele dia a avó também teve a fé renovada, porque ela soube que aquele Deus o qual ela orava em silêncio estava ouvindo, tinha ouvido e tinha respondido, e tinha nos mandado como resposta daquelas orações. Quando nós saímos da casa, nós três andando para voltar, em aquele silêncio total, e quando a gente olhou um pro outro, estávamos todos chorando, e a gente voltou o percurso inteiro chorando, e quando chegou lá a gente nem conseguia contar o que tinha acontecido, porque demora muito pra gente digerir uma história como essa, não é fácil. E quem quiser vir, quem puder vir, gente, venha, é aqui Brasil, é a nossa terra, é aqui, ó, o povo esquecido, o aflito, o oprimido, ele tá aqui com a gente. Obrigada. E você é filha de quem?